O que você achou desse encontro que nós fizemos para discutir a Amazônia? Sem dúvida, presidente, um dos fatos mais importantes desse século para a nossa região. O senhor convocou a cúpula e convocou a altura do que o Brasil e os países do Tratado de Cooperação da Amazônia e o mundo precisam. Uma cúpula em dois trilhos. Saiu daqui a declaração dos chefes de Estado e da sociedade, com a participação de mais de 20 mil pessoas nessa cúpula aqui na Amazônia, com a proposta de não deixar a Amazônia entrar no ponto de não retorno, de que é impossível fazer isso se não estivermos todos juntos, e ainda uma cúpula estendida, convidando os outros países, que também são detentores de grandes florestas, para estarem conosco. Olha, o que eu acho importante é que todo mundo, em qualquer lugar do mundo que eu vou, já faz muito tempo as pessoas estão discutindo a Amazônia. Agora houve uma coisa fantástica. É a primeira vez que a Amazônia fala ao mundo. A Amazônia se pronunciou. Ela quer respeito, ela quer ser bem tratada. Na Amazônia, além das copas das árvores, além da fauna, além das águas, na Amazônia tem 50 milhões de seres humanos que querem trabalhar, que querem comer, que querem estudar, que querem passear. E cuidar da Amazônia significa cuidar disso também. Por isso o encontro foi maravilhoso, foi extraordinário, e eu acho que a gente vai contar a história da luta, sabe, pela preservação da floresta com um paradigma. O que se discutiu antes desse encontro e o que vai discutir a partir desse encontro. Mudou a regra do jogo. Os amazonetas estão em campo. Amazônia está onde?